E aí, gente, como é que vocês estão? Primeiro vídeo gravado no nosso estúdio, que aliás não está terminado, mas é a vida, né, gente? Mas já tá tudo em seus devidos lugares. Falta o quê? Arranjar um jeito de acender as minhas lâmpadas. Tudo que veio da minha casa, ela tá gerando 220, gente, aqui é tudo 110. Então tá sendo a novela aqui, mesmo com transformadores e tudo mais. Aqui estou eu, que é o que importa, e vim para um vídeo dos mais legais, que vocês vão ficar surpresos com as coisas que eu vou mostrar aqui hoje. Olha eu me exibindo com meu roupão. Aliás, se você estiver doida pra saber de onde é esse roupão maravilhoso, é da China também. Eu mostrei algum vídeo aqui pra vocês. Se eu achar o vídeo, eu vou colocar aqui no card. Vou começar com um produto que eu vou mostrar pra vocês aí funcionando. Que é essa escova aqui pra secar o cabelo. Esse negócio aqui, eu achei, gente, ela super prática, mas pelos meus usos que eu já fiz dela, eu diria que ela só funciona para quem já tem cabelo liso. Eu não tenho muita coordenação para segurar a escova e segurar o secador, então eu não consigo. Então, quando eu tô com o cabelo muito molhado, e aqui em São Paulo tem sido frequente isso, porque aqui o clima é muito menos seco que em Brasília. Em Brasília eu lavava meu cabelo, gente, e a vida secava ele assim, 1 hora, 2 horas, meu cabelo já tava completamente seco e eu tenho bastante cabelo. Aqui em São Paulo, não, eu passo 4, 5, 6 horas, eu enfio a mão aqui na nuca e eu ainda tô com o cabelo ensopado. Então, eu tô tendo que secar meu cabelo. Como me falta coordenação, eu jogo secador assim de qualquer jeito e o cabelo acaba ficando muito armado. E esse negócio é muito prático pra mim, porque você vai penteando e ele vai jogando o vento. Eu vou mostrar aí pra vocês no vídeo. Você vai só penteando, penteando e ele já vai soltando o vento. Eu achei legal porque ele tem três opções aqui: ele tem frio, baixo e alto. Queria dizer que não vi diferença entre as três coisas. O frio não fica frio, ele continua quente. E o baixo e alto não dá muita diferença, não. O problema maior pra mim tá sendo que este produto aqui é 220 volts. E aqui em casa eu só tenho uma tomada que é 220. Muita gente eu sei que vai falar, mas Marina, liga no transformador. Gente, eu não sei o que acontece com os transformadores que eu comprei até hoje, mas eles não estão aguentando meus produtos. Eu tinha usado esse aqui no transformador, consegui secar o cabelo uns 3 minutos e o transformador parou. Aí tive que esperar todo aquele momento do transformador esfriar pra continuar secando o cabelo, ou seja, demorou mais de meia hora, acho que, pra ele voltar a funcionar. Então, tô ligando nessa tomada que vocês viram aí fora, que é lá na minha área de serviço, que é o único lugar que tem uma tomada 220 aqui em casa. E pra mim tá sendo muito útil. Se você tem cabelo liso e sua função é só secar mesmo pra tirar a umidade e não alisar, essa escova vai ser maravilhosa. Ela não é potente igual o meu secador, porque eu tenho um secador da Taif, gente, que já deve ter bem uns 10 anos, que ele é muito forte. Mas dá muito pro gasto mesmo. Você vai secando tranquilo, assim, você sem preocupação, você vai penteando e vai secando. E adorei, aprovadíssimo esse produto. Ele vem nessa caixa aqui, ó, que é bem legal. E é isso. Compraria sem dúvida de novo esse produto aqui. O próximo produto. Ah, lembrando todos os produtos que eu tô mostrando aqui, gente, eu vou deixar o link deles aqui no box de informação. Aí você clica que vai direto pro produto, você vai ver o preço e a conversão na hora. Porque todos os produtos da Bang Good, desses sites da China, eles são vendidos em dólar. Então, todo santo dia o preço deles muda. E agora que o dólar deu uma aumentada, vai dar uma boa salgada aí nos preços. E faça o favor de não esquecer de clicar aqui em gostei. Faz o favor, obrigada. Lembrando que lá no Instagram tá sempre rolando sorteios e várias outras coisas. Me segue lá no Instagram, @comarina2a. Agora vamos continuar. Este outro produto eu achei ótimo. Se você, assim como eu, gosta de ficar trocando de bolsa, e volta e meia você enfia a mão na bolsa e dá falta daquela coisa super importante que você deixou na outra bolsa, este produto aqui é pra você. Ele é assim, ó, pequenininho, tá vendo? E aí, ele fica quadradinho. Que no caso retangularzinho, que é assim, ó. Aí, ó, ele tem essa alcinha aqui que você enfia pra dentro. E o que que seria isso, gente? É um negócio pra ficar dentro da bolsa. Que aí tudo que você botou dentro da bolsa, você põe aqui dentro, ó. Ele tem zíper. Ó, ele tem esse zíper, tem vários bolsinhos. Do outro lado, a mesma coisa. Ele tem zíper aqui. E tem várias bolsinhas. E tem a parte do meio aqui, que é a maior de todas. Esse produto é muito interessante, porque você pode dar um clique aqui do lado, ó. Ele ficar pequeno, se a sua bolsa for mais fina e ele ficar só assim. Eu normalmente estou com bolsas médias, então ele cabe na minha bolsa tranquilamente assim. E ele é acolchoado, então as coisas ficam bem protegidinhas. E eu achei super útil. Você enfia dentro da bolsa, vai guardando suas coisas todas aqui jogadas. Quando você for trocar de bolsa, você só tira ele e põe dentro da outra bolsa. Não precisa ficar fazendo checklist, tirando coisa por coisa. Então, assim, achei super útil. O próximo produto, gente, é uma sombra. Aliás, lá em casa, lá em Brasília, já chegaram várias sombras, daquelas outras que parecem da Estila, que eu estou louca pra pegar elas lá. Essa sombra aqui é dessa marca Hang Feng, que não vai dar pra ler porque é minúsculo. E é uma sombra, ó. Só vi ficou mal manchada, gente. Muito bonita. Ela tem um efeito molhado. Mas ela fica mais cremosa mesmo. Ela não é tão sequinha, mas ela não é molhada. Não sei se deu pra entender. Ó, ela é uma sombra chumbo, muito bonita, ó. E eu gostei demais da pigmentação dela, gente. Demais, demais, demais.
E essas sombras com efeito molhado estão super em alta, esse visual mais glow, mais fresh. E aqui embaixo ainda vem o quê? Um delineador. Vou passar o delineador aqui. O delineador também é super mega preto. E eu vou confessar pra vocês que eu estou muito impressionada com os últimos produtos que eu pedi da China. Antigamente, as maquiagens que a gente pedia, gente, todas as sombras pareciam brancas. E hoje eles estão fazendo os dupes de uma marca famosa, tipo aquela sombra da Estila. Que valem super, super a pena, ó. O delineador é mega preto. Gente, e essa sombra é maravilhosa. Dá uma esfregada aqui no delineador. Vamos ver se sai. É, ele vai, se você fizer com força, que eu exagerei um pouco. Aí ele resistiu bem. Mas tem uns pedaços dele aí, vai dar pra ver, né? E meu dedo tava sujo de sombra. Mas eu me apaixonei pela sombra e eu compraria outras cores dela, sem dúvida. Falando em sombra, vou mostrar uma paleta que é daquela série. Coisas de tamanhos desproporcionais aos que eu pensei em minha cabeça. Vocês lembram da história do espelho, que eu achei que era enorme, que era um negocinho desse tamanho? Pois então, comprei essa paleta de quantas cores, gente? De muitas cores, que não estão escritas aqui quantas. Olha o tamanho dela, gente, é tamanho da minha mão. 1 milhão de sombras, minúsculas, mas 1 milhão, vamos ver quantas tem. 8 vezes 5, 40. 40 sombras. Achei que vinha uma paletona daquelas assim que antigamente bombava. Ah, tá aqui, ó, é 4001. Deve ser a referência da cor dela, 01. E eu escolhi com esses tons mais neutros, que aliás parecem todos os mesmos tons. Os marrons ficaram idênticos assim. Na hora que a gente olha a foto, a gente é meio que enganado. Eu fico pensando qual seria a dificuldade da pessoa que produz uma paleta de sombras marrons, de fazer uma paleta de marrons quentes, marrons frios, marrom cinza, marrom isso, marrom aquilo. Mas não, faz todos os marrons o mesmo marrom. Mas vamos ver lá a pigmentação dessas sombras. Vou começar com o preto, que eu gosto da ousadia. Rapaz, o preto tá legal. Ó, segundo marrom. Vou passar em algumas aleatórias aqui. Vou pegar uma brilhosa e vou pegar essa meio que... Nossa, esbagaça inteira, gente. As que são assim, ó, tipo cintilantes. Se eu apertar o dedo assim, ela afunda de tão macia. Peguei 4 cores aqui, vamos ver. Interessante, assim. Não é ótima, mas também não achei péssima. As brilhosas eu esperava mais, mas o preto, se você trabalhar em cima, quiser aplicar um preto, dá pra aplicar com a sombra dessa. Deixa eu pegar outras cores aqui. Vou pegar esse rosinha aqui. Todas as sombras macias são de lascar. Elas esbagaçam inteiro, ó. Vamos fazer? Olha aqui como elas ficam. Parece que eu uso a paleta há 10 anos. Muitos tons de marrom, mas tá com cara de decepção. Aqui outros marrons aqui. Vamos passar aqui. Gente do céu, que cor foi aquela ali que eu nem vi? Sinceramente, não gostei. Não compraria, primeiro pela enganação do tamanho. Aí vocês vão falar, Marina, mas lá tinha as medidas. Gente, eu lá vou olhar a medida. 40 sombras pra mim, 40 sombras, você fala, deve ser uma pancada, assim. Tem que ver essas mini sombras aqui. O próximo produto, tô deixando por último um produto que eu estou morrendo de medo de usar. Eu estou adiando este momento, que eu tô com medo de ficar sem meus filhos. Mas vamos lá. Eu comprei esse cinto aqui de maquiadora. Eu nem trabalho como maquiadora, mas comprei. Que dá pra levar pra viajar, ó. Ele fecha aqui com um zíper, que vocês viram que eu abri, ó. Nossa, quase quebrei o óculos. E aí você prende na cintura com esse negócio aqui, tipo uma pochete. Mas aí você coloca seus pincéis todos certinhos. Eu gostei pra usar pra viajar, porque ele é um tecido bem bom. Ele é forrado dentro e fora. E acho legal, porque você fecha seus pincéis, ó, joga na mala e ficam protegidinhos. É um produto que eu achei que a qualidade valeu super a pena pelo preço. E compensou muito. Agora eu vou mostrar pra vocês um produto que eu tô até agora tentando entender como é que isso aqui funciona. Aqui em São Paulo tem muita Daiso? Acho que é Daiso, né? E tem muita aquela outra, Miniso. Eu já vi vendendo lá uns pacotinhos com esse mesmo produto, menorzinho. Tipo, 10 máscaras. Aqui nessa minha vem 100 máscaras. E, gente, foi muito barato. O que que seria isso? Tá escrito em japonês. E eu não falo um tiquinho assim de japonês que seja. Mas, sei ver fotos. E vendo pelas fotos aqui, tem um negocinho escrito em inglês bem pequeno aqui, ó. É máscara facial feita 100% de algodão natural respirável. Vocês adoram essa tradução simultânea, né? Traduzindo palavra por palavra. Que faz você sentir como se você fosse uma segunda pele. É design flexível, é feito para se assentar, não é se assentar, tipo, se ajustar perfeitamente ao formato do seu rosto e fazer a sua pele absorver efetivamente o sérum. O que que eu deduzi? Tu passa um creme na sua pele, eu vou mostrar aí pra vocês o que que acontece. Essa máscara, gente, ela é um comprimido. Mas olha o tamanhozinho, gente. É muito pequenininho. Eu achei esse negócio, esse japonês, gente, que não é nem japonês, que isso aqui veio da China, mas é uma tecnologia que... Só Jesus. Olha o tamanho disso. Parece uma hóstia. Tu põe isso na água,
e ela vai virar uma máscara. Vocês vão ver aí a mágica acontecendo. Ela vai crescendo, crescendo, crescendo e vai virando uma máscara. E aí, o que que acontece? Você vai passar seu creme hidratante, seu sérum, tudo mais, o que você quer que seja absorvido melhor, e vai colocar essa máscara por cima do seu rosto. E vai deixar lá o tempo absorvendo que o seu produto pede. Se for meia hora, 10 minutos, tudo mais. E esse produto promete fazer com que sua pele absorva melhor ainda o produto. Então eu achei super legal. Eles são descartáveis, obviamente, depois que você tira, você joga fora. Dá uma sensação bem gostosa, e como ela tá úmida, parece realmente que sua pele tá absorvendo melhor e melhor e melhor o produto. Seria um produto que eu compraria de novo se eu precisasse, porque a gente tem 100 negocinho desse. Até usar isso aqui, vai ser uma vida. Mas achei super legal e compensou muito pelo preço. Ainda mais quando eu comparei com essas lojas aqui brasileiras que vendem uns pacotinhos bem menores desse mesmo produto. E achei super tecnológico, acho graça quando você põe a máscara lá e a máscara vai crescendo e você fala, gente, que tecnologia que esse povo chegou. Que esse povo oriental parece que vive 100 anos na frente da gente, né? Agora, vamos ao próximo produto que eu estou me tremendo de medo de usar. Ah não, vou usar outro antes porque sou uma pessoa misteriosa. Fui ali lavar minha mão pra não sujar meu roupão maravilhoso, gente. E tenho que fazer um adendo aqui. Esta sombra e esse delineador são muito resistentes. Tive que esfregar bem pra tirar o delineador e a sombra também. Então, assim, gostei demais. Já aquelas outras sombras saíram, gente, fácil demais. O próximo produto que eu comprei foi pensando com a minha cabeça totalmente brasiliense, gente, que é um umidificador. Mas não é um umidificador, é um umidificador lindo, maravilhoso, rosa bebê. Esqueci de falar um negócio super importante. Eu nunca fui taxada em nenhum dos produtos que eu pedi da Bang & Good. Nunca, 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 nunca. Nem roupa daquelas que eu peço, nem nada. Eu imagino que da Bang & Good seja pela questão deles mandarem as coisas separadas. Eu peço várias coisas, aí primeiro chega um umidificador, depois chega outra coisa, no outro dia chega outra coisa. Eles nunca mandam no mesmo pacote. É muito difícil vir mais de dois produtos num pacote só, a não ser que sejam muito pequenininhos, tipo esse daqui. Eles mandam tudo separado, acho que já pra não ser taxado. Esse umidificador, ele é lindo e maravilhoso. Eu vou mostrar pra vocês funcionando aí no computador. Você aperta esse botão, ó, e ele começa a sair água e tudo mais. E aqui em cima você consegue mudar a cor, essas cores desse negocinho fica refletindo no teto, fica até bonita. Se você tiver um pouco de labirintite, talvez isso te faça mal, mas é engraçadinho. Só que eu não gostei porque eu achei que eu ia carregar e eu ia poder usar ele em outros lugares, mas ele não carrega, ele só funciona ligado ao computador. Então assim, eu não achei isso legal. O tanque de água dele é bem grande, ó, dá pra encher, não vou virar que vai derramar água. Mas dá pra encher aqui, ó, quase 200 ml, 175 ml. E ele funciona apertando esse botão e ele é lindo, mas esse negócio dele não funcionar sem estar ligado no computador pra mim é ruim. Porque eu tinha pensado a princípio em colocar nessa mesa aqui, eu fico aqui de maquiagem pra ajudar a respirar melhor, eu tenho olho seco, eu tenho rinite, tenho tudo mais. E o umidificador faz muito bem pra mim. Mas aqui eu teria que botar o computador do lado pra ele funcionar. Então assim, achei lindo, maravilhoso. Amei a cor dele, o design, mas eu não achei muito prático por ter que usar conectado a alguma outra coisa. Agora por último, o produto que eu estou me cagando de medo. Vocês terem noção, eu não usei ele até hoje, porque eu fiquei com medo de usar ele. Mas vim aqui botar minha vida em risco pra vocês verem. Vamos ver se esse negócio funciona. O negocinho que eu tô morrendo de medo de usar, gente, é isso aqui, ó. Tô morrendo de medo porque a coisa que eu mais prezo nessa vida são meus cílios. Eu sou a louca do cílio, do rim, vocês sabem isso. E eu estou com medo de perder meus cílios logo hoje que eu tenho um evento importante para ele. Agora, ele diz que ele é um curvador elétrico de cílios. Ele esquenta. Esquenta rápido, tá escrito aqui. Tá escrito que tem dois níveis de temperatura, mais escolha para os usuários. E você carrega no computador. Eu liguei ele aqui no USB, carreguei no computador, aí essa luzinha aqui fica vermelha. E pra ligar aqui, ó, muito claro aqui, ó, mas ela fica azul quando a gente liga ele. Quando ele começa a esquentar, esse negócio fica vermelho. Eu não vi diferença. Ixi, gente, já esquentou. Tô me cagando de medo. Aqui no meio dele tem uma resistênciazinha muito miudinha e ele tem uns pentinhos aqui. Pegando aqui, ó, não queimou a minha mão, mas eu tô vendo que tá quente, assim, tá morno. E eu não consegui até agora descobrir como é que você escolhe o nível de temperatura, porque você aperta e não ocorre nada. Aí você vai na mão de Deus. E é isso, diz pra você pentear. Tem uma fotinha aqui que só manda você pentear o cílio assim, o seu cílio vai ficar curvado. Eu hoje só espero que o cílio permaneça nos meus olhos. Não arrancando já tá maravilhoso. Vamos dar um zoom nisso aqui. Fica bem quentinho. Não queima quando eu tô encostando, porque tem um plástico, né, do lado de fora, ó, cobrindo a resistência tá no meio e ele fica aqui o plástico. Os meus cílios são retos, não são curvados. Gente, é muito quente, você sente o calor lá dentro do olho, dá um medo. Ó, tô empurrando pra cima e penteando, como diz a instrução. Até o momento não me ocorreu nada aqui. Nada, digo nada, nem curvou e graças a Deus também não me arrancou meus cílios. Ai, gente, eu tô morrendo de medo.
Ai, gente, que loucura. É só pra pentear mesmo. Não tá com luva, não. Vou tentar ver esse outro olho aqui. Minha cara parece que tá toda oleosa, mas é porque eu tô metendo hidratante no meu rosto, gente. Ó. Oh. Vamos ver se eu pego o jeito aqui. Gente, que negócio difícil. Eu sou muito burra, porque não tá curvando, não. Tá esquentando. Tô sentindo minha pálpebra bem quentinha. Inclusive, tô morrendo de medo. Mas não. Acho que curvou. Você pega bem perto da raiz e dá essa empurrada violenta que eu dei aqui, ó. Mas, sinceramente, eu não sei se é um negócio que eu usaria todo dia, não, porque eu ficaria meio com medo. Esse negócio tá esquentando, tá danificando meus cílios. Vou mostrar pra vocês a diferença aqui desse olho pro outro. Nossa, curvou, ficou bonito. Porque o Curvex dá aquela dobra mais artificial, né? Fica mais marcado. Ele aqui deixou curvado mais natural. Parece que já nasci com este cílio. Ai, gente, desligou o negócio aqui. Ah, ele deve ter um tempo de segurança aqui, né? Ou eu apertei com tanta força que eu desliguei. O que me faltou mesmo aqui foi prática. Mas o negócio não é pentear, igual achei que tinha que pentear. Você pega, tipo, onde você vai curvar, igual o Curvex mesmo, e desce empurrada aí. Ó. Tá vendo? Curvou aqui, ó. Ah, parece que tá voltando. Parece que tá, tipo, esfriando e meu pelo tá pesando e eles tão caindo aqui de novo. Sinceramente, tipo, sinceramente em inglês. Não achei muito legal esse aqui, porque é muito trabalho pra pouca coisa. Ficam aí as minhas considerações. Se você gosta de ver esses produtos da China, deixe seu comentário falando qual produto você quer ver mais. Pode entrar no Bang Good, procurar um produto e me dar sugestão, que eu adoro as sugestões de vocês. Não se esquece de clicar aqui em gostei antes de ir embora, por quê? Quanto mais clica aqui em gostei, mais YouTube valoriza o meu vídeo, gente. Vou embora, até o próximo vídeo. Tchau!